Eu mostrei para você que hoje o Cid Gomes estava na Assembleia Legislativa, mostrei a imagem, inclusive, aqui, participando dessa sessão que deu posse ao Antônio Granja, que é do PDT, um quadro importante do partido, estava tomando posse, assumindo aí uma vaga, mesmo que temporariamente, na Assembleia Legislativa. Antes de chegar no plenário, o Cid Gomes conversou com a imprensa e ele falou que não vai sair do PDT, que essa história de que ele teria recebido convite, que vai sair do PDT, que não sei o quê, que isso é conversa, de que ele está no PDT, vai fortalecer o partido. Disse mais que as pessoas interpretaram as falas dele de forma, vamos dizer assim, errônea. Disse que assista um podcast para entender o que ele disse. Ele disse que foi respeitoso, disse que não foi duro demais. Vamos ouvir o que disse o senador Cid Gomes à imprensa logo que chegou na Assembleia, ainda repercutindo essas falas da última terça-feira. Na tela, confira. Estou procurando, se ele não me pede conselho de perto, eu estou procurando dar conselho de longe. Conselho dá quem quer, recebe quem quer. Né? Se fosse obrigado, a gente dava, a gente vendia. Mas enfim, não entenda, e repito, quem quer saber o que eu disse, né? Não veja notícias, não veja interpretações. Veja o podcast, veja a minha entrevista inteira. Eu, sinceramente, acho que não disse nada de polêmico, nada que não seja, para mim, a expressão mais legítima da verdade. E eu tenho a obrigação de ser sincero, né? Alguma frase pode ter desagradado alguém, mas, repito, foi sempre colocado de forma respeitosa. Não cheguei, de minha parte, nenhuma vontade, disposição, intenção de fazer qualquer crítica a quem quer que seja. Eu me limitei, questionado, a falar um pouco sobre a minha visão do passado e a minha visão do futuro, tá certo? Então, eu sou do PDT, quero bem ao PDT, sou líder do PDT lá no Senado, quero ajudar o PDT a nível nacional, estou procurando ajudar o PDT a nível de Estado, estou aqui na posse do Granja, que é um quadro do PDT, a convocação do Elmano de dois secretários, dois deputados estaduais do PDT permitiu que dois deputados estaduais suplentes tivessem a oportunidade. Eu estou ajudando a formar, fortalecer e manter vivo o partido. E defendo sempre que a gente deve preservar uma relação, uma aliança, que aqui no Ceará deu enormes frutos e que, a rigor, no meu caso, já vem lá de Sobral, quando eu fui prefeito, que é essa relação do PDT com o PT. Tudo mais é assim, ou não viu a entrevista, e como a gente diz no interior, emprenhou pelo ouvido, porque tem caba que vê a entrevista, quer fazer uma futrica, aí bota uma manchete no jornal, certo? E a pessoa, em vez de ler a entrevista, vai ver a noticiazinha que o cara, a interpretação da pessoa. Veja na fonte, assista a entrevista. Se tiver a opinião divergente, eu respeito. Se cogita o sair do PDT, senador? De maneira nenhuma, eu estou bem no PDT, satisfeito no PDT e quero fortalecer.